Um dos grandes desafios da comunidade científica é reconstruir a história do clima do planeta Terra, em diferentes escalas de tempo. Então, a grande questão é como é que nós sabemos como o clima mudou, como é que nós vamos obter essas informações. Isso é feito por diferentes técnicas que nós chamamos paleoclimatologia. E dentre todas as técnicas, a mais precisa é a técnica de testemunhos de gelo. Esse gelo, quando se formou, vai levar consigo todas as características da química da atmosfera, vai refletir a temperatura e, inclusive, vai preservar em si os gases que estavam na atmosfera naquele momento de sua formação. Essas análises químicas vão prover informações tais como a composição dos principais gases estufas, como o CO2, dióxido de carbono, e o metano, CH4. O cientista, com isso, vai poder contar uma história das mudanças da química da atmosfera e do clima de até 800 mil anos de idade.